Olá meninas, olá pessoal, você que assiste meu canal, muito obrigada, muito boa tarde para vocês. E olha meninas, aqui né, sejam muito bem-vindos, aos que estão chegando, os que estão se inscrevendo, muito obrigada pelo apoio de deixar um comentário, viu gente, e o joinha também. E eu resolvi filmar aqui, gente, essa planta para vocês. Para vocês que são apaixonados pelas plantas, né, para você principalmente, né, Iracema, que gosta muito de planta, que é um amante da planta, das plantas, você. Obrigada em especial, você, Iracema, pelo apoio, por estar sempre me apoiando, por estar sempre assistindo meus vídeos, indicando pessoas a assistir, enviando, compartilhando, falando das coisas que faço. Muito obrigada por esse apoio, que às vezes a gente recebe muito mais apoio de pessoas que não é teu parente, que não é vizinho tão próximo, e você é daquelas que realmente apoia de coração. Então, meu vídeo de hoje é agradecimento a você, às pessoas que você está colocando, que estão assistindo, que estão gostando, né? Estão fazendo a receitinha. Muito, muito obrigada mesmo, de coração. E eu só peço a Deus que abençoe vocês grandemente, né? Tudo que vocês estão fazendo por mim. E o vídeo de hoje é sobre essa planta aqui, gente, que é conhecida como dólar ou como dinheirinho. E eu não sei exatamente o nome delas, mas vejam o que aconteceu com essa planta aqui, ó. Olha, gente, essa planta eu coloquei apenas um pedacinho do galho dela. E olhem só o tamanho dela. Olha como ela já está, gente. Ela começa lá no cantinho, lá, ó, perto lá da suculenta, e elas cresceram de um jeito, mas cresceu tanto, tanto, que eu resolvi filmar, né, gente, para ficar registrado, porque tá tão linda, mas tão linda, e essas florzinhas dela colocam um perfuminho suave, um cheirinho de lavanda, bem suave, e eu amo, todo dia eu fico ali na janela do quarto do meu filho, observando essa planta como fosse uma boba, né? Mas realmente ela é muito linda. Olha só, gente, vou mandar esse vídeo também lá pro grupo de amigas que irá se manter, né, de plantas, para vocês estarem aí, ó, curtindo essa beleza, viu, gente, essa maravilha. Olha só o tamanho dessa, gente, não tô encantada. Eu vou comprar uns vasos, né, desses aqui, ó, que a gente pendura assim no teto. Aqui eu coloquei essas outras duas que estão bem bonitinhas. E vou fazer muda delas, né? Porque ela, esse é o tipo de planta que elas não demoram muito tempo. Elas ficam pouco tempo. E para você ter ela sempre, você tem que estar fazendo muda dela. Muda, você faz mudinha. E ela se desenvolve desse jeito, né? E eu tenho esse pequeno jardim aqui, ó. Que eu já tenho um vídeo aí no canal com outras plantas, né? Mas eu nunca tinha plantado essa aqui. E ela tomou conta do canteiro, que não dá pra me colocar mais nada. E eu vou deixar ela aí, a bichinha. Vou deixar o tempo que ela precisar ficar, eu vou deixar, né? Como a gente tá numa época de chuva, tá chovendo bastante, e essa terra ali desse jardinzinho é muito adubada. Eu trouxe estrume lá da horta do meu pai. E coloquei aqui, ó, espalhei, não deu nem pra me espalhar direito, mas a terra já é bastante adubada, então ela tomou essa proporção aí, gente, como vocês estão vendo. Então, se você é um amante de plantas, se você gosta de plantas como eu, como Iracema, como Eliane, minha irmã, como Jerquiane, como tantas outras, né, aí do grupo, eu creio que vocês vão amar ver esse videozinho aqui, ó. É simples, né, gente? Mas é encantador. Tão lindo de fazer, ó. Que eu tomei realmente a liberdade de filmar ela e fazer um videozinho aí pra vocês curtirem, né? Comenta o que vocês acharam. Quem souber o nome dela, né? Dela mesmo, nome científico. Deixa aí nos comentários também. Se você amou esse vídeo, deixa o seu joinha. Se você não gostou, pode deixar seu dislike também, não tem problema. Que nós não somos obrigados a gostar de tudo, não é verdade? Mas é isso aí. Então,
E passa o vídeo para mais pessoas, né, gente? Dar uma olhada. Quem precisar de muda e morar aqui perto. E quem gosta dela, claro, né? Que tem que gostar da planta. Que se é uma mudinha. E morar aqui em Bom Conselho, próximo à minha casa, pode vir buscar que eu dou. Ela não precisa de muita muda, basta só um pedacinho, que eu coloquei um pedacinho só, gente. Não, eu tô encantada porque eu coloquei, eu plantei um pedacinho só dessa planta. Olha, olha isso, gente. Olha a quantidade, olha isso aqui tudo. Chega a ser inacreditável, né? Mas é verdade, foi só um pedacinho. Eu não sei se é a terra que é muito boa, né? Ou se é o amor que a gente tem por plantá-las e cuidar e amar, né? Que as plantinhas é como ser vivo. Se a gente não dá amor, elas também morrem. E aqui na parede, como já mostrei aí no vídeo, né? São algumas suculentas que eu preciso de um tempinho para dar um limpar, né? Os vasos, gente. Tá criando mato. Aí aqui no canto eu tenho essa daqui, que eu também não sei o nome. E essa outra que tá crescendo, ó, tá ficando compridona. Ali, ó, tem uma jade. Essa daqui, a Iracema não gostou porque se espinhou toda. Mas ela é linda. E tem essa aqui, minhas bichinhas, que estão precisando de um bom trato. Aqui, ó, tem mais delas. Tenho essas aqui também. E também tem essa aqui, ó. Tem gente que chama de Zezinho, eu não sei também como que é o nome dela. E eu coloco só uns pedacinhos dela, gente, dentro do no vaso e elas ficam assim, ó, maravilhosas, né? Ficam lindas. Então, eu acredito que seja o amor que a gente tem por elas, né? Tudo que se faz com amor, a gente vê o resultado, né, gente? Aí tem ela aqui, ó. Tudo pedacinho que eu coloco, ó. Tá vendo como ela tá linda? Essa aqui também. Aí aqui tem mais suculentas, ó. Tem mais. Aqui tem essa aqui do cantinho. E aqui no chão tem mais. E aí, gente, tá chovendo bastante aqui. Aquela tá encharcada, já vou ter que tirar dali, porque senão vai morrer. E tenho mais aqui, ó. Tenho mais aqui. Ah, eu já mostrei todas essas plantas aí em outro vídeo para vocês, mas o foco mesmo, e aqui são elas. Então, gente, o foco mesmo desse vídeo foi essa daqui, tá? E foi também para poder fazer uma homenagem a essa minha amiga, que é muito especial, a Iracema, né, gente? Que tá sempre aí ajudando as pessoas, que tem um coração gigantesco, né? E que sempre tá me dando uma força aqui no canal, que vou falar, gente, tem hora que realmente dá vontade de desistir. Quem tá do outro lado pensa que é fácil fazer, que a gente vai obter o sucesso da noite pro dia. Eu sei que não é, mas é difícil, né? Para mim tá sendo muito difícil chegar nos inscritos, mas eu creio que vou chegar, nem que vai 2, 3 anos. E o vídeo de hoje é esse, tá? Esse vídeo é para você, Iracema. A sua amiga aí de Garanhuns, que eu não sei o nome dela, aquele meu abraço, meu muito obrigada por estar assistindo, né, gente? Compartilhando e comentando. Aquele abraço e que Deus abençoe todos vocês.